Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando aí pra vocês aí mais um vídeo aí, ó. Passando aqui na Praça do Relógio aqui em Taguatinga. Centro de Taguatinga aqui, ó. I got broads in Atlanta, twisted to be in the family, credit cards and scams, hitting the loose in the van. Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. Tamo indo ali na marcenaria do meu amigo Wilson. Hoje ele tá lá trabalhando num projeto lá do Honda Civic. Tá arrumando a fiação, né? O projeto já tava pronto. É, também tá fazendo lá um projeto também em 3D no computador dele lá pra mandar pro Maranhão. Um rapaz lá que comprou dele o projeto, igual aquele dele. E vamos tá também... Chegou também os QVS, né? Os QVS vou estar mostrando aí pra vocês. Já começou a chegar algumas coisas aí do nosso projeto. E vamos estar fazendo também alguns pedidos lá de alguns módulos. Vamos pedir algumas coisas lá já para dando andamento no nosso projeto, né? E é isso aí, você que não é inscrito, hein? Não se esqueça aí de se inscrever, deixar aquele seu joinha, um médio like topado, entendeu? E vamos lá, acompanha o vídeo aí. Só na batera. Dando uma geralzinha aqui, ó. Esse aqui é o estilo de som daqui de Brasília. 69 cara preta. Dois tuitinhos aqui, ó. Ligado em que mesmo? No Cosos. Quero ver aqui a senha. Como é que vai mudar a senha? Eu sou digital. Sabe aí quando eu for mexer, né? Segurança. Senha. Qual é a senha atual? Close off da pirâmide. Vamos botar a senha agora aí. Ué, mas se tiver que mandar um código. Então, mas... Está lá aqui no... Honda Civic. Vai brincando com isso. Esse coso é pro... Cara preta. 69. O cara preto dos 69. Isso aqui é só pros tweets aqui? Só. Aqui já estamos aqui com os 4 QVS do projeto Som de Qualidade. 4 QVS 8 polegadas. 400 RMS cada. 8 ohms. Vai dar numa Power Assist 2500. No caso, ligar cada... Ligar os quatro em bridge, ou então ligar cada dois na saída. E aqui o projeto aqui, som de qualidade do andamento, como é que tá? Já tá emassado aqui algumas partes já. E aqui já tem algumas coisas também, esses dois tweets já é do projeto também já. Olha aí como é que estão as caixas. No jeito. E aí já passamos a massa aqui, ó. No jeito. Agora é só jogar o prime. Jogando o prime, passar a lixa e jogar as cor. Tá tudo amassado já. O Wilson aí faz tudo aí, ó. Projeto em 3D aí, ó. Vai ser aí. É pra quê? Pro Vulcano, é isso? Seven Drive. Seven Drive. Os MED vai ser o quê? 4 MED? 4 Seven Drive também. E duas TI? Isso. Sem Twitter. Já tá jogando as cores aí. Quem sabe faz ao vivo. A bela todinha aí, vou mostrar o projeto como é que vai ficar. Vamos mandar pra onde esse projeto? Maranhão. Olha. Wilson, mais ou menos
rapaz viu um projeto dele aqui no grupo, entendeu? Aí entrou em contato com a gente aí pra... Entrou em contato com ele, né? No caso, pra fazer esse projeto pra ele aí, ó. E já tá mandando ver. E a loja tá cheia de serviço. Ei, Ronzão? E aí? Aqui não para, não. Parece que o vento hipnotiza de você. Parece que as ondas se torna mais ruim. É longe de você. Pra danada da sola de vento. Chega aí, moço. Wilson, olha como é que a gente faz teste aqui. Ó. Testando aqui o 2D dele. Testando na bateria de da parafusadeira. No jeito. Tem um ali agora, viu? Pense. Diz que um cara tinha... Tava assistindo na televisão lá. Aí diz que... É tanto... Programa que o governo tá fazendo. Que diz que agora tá fazendo um programa. Agora que pra quem tem 5 filhos. A pessoa que tiver 5 filhos. Vai receber R$500 por cada filho. No caso vai dar 2.500. Mas a pessoa tem que ter 5 filhos, né? Aí diz que tem o... O cara tinha 4 filhos. Só que ele tinha um por fora do casamento e a mulher não sabia, né? Ele disse, é, então vai ser o jeito de eu contar pra mulher. Ele disse, mulher, é o seguinte, eu tenho um filho por fora do casamento e eu vou lá, vou ter que ir buscar ele, entendeu? Tá acontecendo esse programa do governo aí, eu não vou ficar de fora, não. Aí a mulher ficou calada, deixou ele ir. Aí disse que ele foi buscar o filho que ele tinha por fora, né? Quando ele chegou em casa, ele tinha 4 filhos em casa e um por fora, né? Quando ele foi buscar o que ele tinha por fora, quando chegou em casa só tinha 2. Aí ele chegou, oxê, mulher, cadê os outros 2 meninos? Aí disse que a mulher disse, oxê, tu acha que só tu que viu a notícia? O pai dos outros 2 veio buscar o dele também, ué. Essa é nova. E você aí que não é inscrito, ó, se inscreve no nosso canal, deixa aquele seu joinha. E aí, galera, ficando aí pra vocês aí com mais esse vídeo aí do canal Som de Qualidade. E hoje foi correria. A gente já fez os pedidos de algumas peças que estão pra chegar. 2 modos da Power System que tá faltando pro projeto de som de qualidade. No caso, pedimos um a 2.500 e um a 1.200. Fizemos os pedidos também de todos os produtos da Expert. Pedimos mesa, controle, pedimos processador, fonte, 2 fontes da Expert que a gente vai colocar. Logo mais a gente vai trazendo esse conteúdo aí pro canal para vocês. E você que não é inscrito aí, se inscreve, entendeu? Deixa aquele seu joinha, deixa aquele médio like aí topado aí pra nós. E é isso aí, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo. Falou!